Mas agora chegou a hora de falar um pouquinho da Rede Grau. Esse espaço maravilhoso que nós temos aqui em Ourinhos, esse empreendimento do Grupo Grau, da Rede Grau. E para falar desse empreendimento, quero convidar à frente o artista plástico Plínio Rigon. Bem, prazer. Tudo bem, Plínio? Tudo bem. À vontade, por favor. Bom, boa noite a todos. Estamos aqui, então, para fazer parte desse programa seu muito animado, né? E vamos falar um pouquinho, então, desse espaço maravilhoso aqui, que é o Grau Ourinhos. Pronto, estou aberto às suas perguntas. Plínio, o que o Grau Ourinhos oferece de entusiasmo, coisa diferente, assim, para as pessoas e viajantes que vêm até aqui? Veja bem, né? A Rede Grau, ela se diferencia das outras redes, né? O viajante, quando passa por aqui, ele sente um espaço completamente diferente. O que é esse espaço diferente, né? Se você olhar pelas paredes aqui, houve toda uma preocupação com a equipe de criação, os engenheiros, arquitetos da Rede Grau, seria a tematização. Então, esse posto, vamos dizer assim, esse espaço foi criado com muito carinho, porque houve a preocupação de contar um pouco a história de Ourinhos. Então, tudo que a gente, se nós caminharmos por todo esse espaço belíssimo, nós vamos encontrar fotos, vamos encontrar personagens, que são aqueles bonecos lá na frente, que fazem parte da história de Ourinhos. Porque, como o seu espectador sabe, Ourinhos era um ponto de passagem para o estado do Paraná, a cidade de Cambará. Então, toda a colonização do Paraná passou por Ourinhos. Então, essa história é muito importante que ela seja contada, porque a história de Ourinhos está ligada a esse desenvolvimento do norte do Paraná. Ô Plínio, talvez seja esse um dos motivos da Rede Grau fazer essa homenagem a Ourinhos? Sim, porque, veja bem, né? Você viu o outro posto, a Estação Café, aqui vizinho, no município de Santa Cruz. Uhum. O Posto Paloma, que são também de propriedades dos sócios aqui, da Zezé, da Cássia. E toda a preocupação de situar, né, para o viajante algo mais para que ele possa tornar a viagem dele não só uma viagem em que você come, bebe, vai ao banheiro, mas que você também abasteça a sua alma com um pouco de cultura, com um pouco de história. É isso que eu acho que é o diferencial da Rede Grau. Bacana, né, Bel? Muito bom, muito interessante. Agora, Plínio, o que você diria para as pessoas que viessem até aqui? Bom, as pessoas que vierem aqui, elas vão encontrar uma variedade muito grande da gastronomia. Isso que é, vamos dizer assim, é o diferencial também da Rede Grau, né? Porque você tem aqui
por exemplo, as nossas costas aqui, uma adega maravilhosa que, com mais de 40 títulos de vinhos, que são todos importados de Portugal, né? Seu Antônio Alves tem o vinho que leva a sua marca, né? Que é a Terra dos Alves. E você pode, nesse espaço, degustar um bom vinho, bater um papo, né? Isso que eu acho que é o diferencial, que o povo de Ourinhos ainda está descobrindo, uhum. Né? E eu acho que esse programa vai fazer com que os seus espectadores venham conhecer esse espaço, que é muitíssimo agradável, onde você pode passar, assim, muito tempo agradável aqui, né? Olha, Plínio, uma curiosidade que eu fiquei sabendo semana passada, eu estava aqui tomando um vinho com o senhor Antônio Alves, a Zezé, a Cássia, e o senhor Antônio nos contou que esse vinho é produzido pela família dele. Exatamente. A Terra dos Alves, uhum, vem lá da terra deles, de Portugal. Eles são grandes importadores, né, de vinhos lá de Portugal. Agora, Plínio, você já experimentou essa pizza aqui do Graurinhos? Olha, isso é a Pio Pizza, né? Você vê que forno bonito que tem ali na frente. Você viu a forma de apresentar, que você vai lá, você come num prato, né, muito bonito, e o sabor, que é muito especial. É um forno a lenha, e de segunda a domingo você tem rodízio de pizza, e é muito legal. Ah, tem o Hot Café, você já experimentou? Que café, café diferenciado, né? Um café muito especial. Tem a padaria, né, onde você encontra uma diversidade de pães, de doces. É só caminhar aqui pelo espaço, você vai ver como é muito, muito legal. Agora, Plínio, o que o Graal oferece às pessoas que vêm abastecer o seu carro aqui? Nós temos, todo mundo que vem aqui tem carro, né? O que as pessoas ganham? Bom, primeiro, a qualidade, né? Que o combustível pode vir aqui abastecer, que não é adulterado de forma nenhuma, né? A qualidade Graal. E também aqueles que abastecem a mais de 30 litros ganham um pão enorme de semolina, que se demora uma semana para comer o pão de tão grande, mas é deliciosíssimo, né? E você leva para casa, é uma gentileza do Graal Ourinhos. Veja você que a história de Ourinhos está presente. Se você caminhar, você vai ver fotos, por exemplo, das balsas que transpunham as mercadorias e as pessoas para o lado do Paraná. Num painel enorme ali, você vai ver o Conde Matarazzo, quando ele veio visitar Ourinhos, ali na beira do Paranapanema. Você vai ver a primeira serraria, você vai ver os trilhos sendo colocados aqui na estrada, né, norte do Paraná. Você vai andar pelo posto e você vai descobrir uma identidade, que eu acho que isso é muito importante, o que a Rede Graal tenta fazer nos seus postos, né? Para marcar, estabelecer uma relação com o povo da região. E aos domingos, no almoço, tem rodízio, né? Ah, esqueci. Não deu tempo ainda de falar para você. Boa, né? É, exatamente. Aos domingos, né, existe o rodízio de carnes, né? Você tem frango, peixe, tudo que você possa imaginar, leitão, né, a pururuca. É um almoço, assim, de domingo muito legal. E eu acho que quem vier com calma poderá usufruir de todo esse espaço e de toda essa beleza que é esse posto. O posto Graal Ourinhos. Bacana, muito bacana. Antes de terminar o programa, eu quero agradecer você, Belmes, por ter aceitado o nosso convite de participar do Boa Prosa, que é um programa voltado ao povo de Ourinhos, a nossa cidade linda. Tem um povo acolhedor, né, Plínio? Bastante. O apelido do nosso povo é o povo Coração de Ouro, não é? Aí, ó. Povo Coração de Ouro. E é por isso que você, Bel, que também está aqui, porque você também tem o coração de ouro, viu? Meu, muito obrigado. Obrigada, eu que agradeço.
Bem, eu agradeço, Abner, essa oportunidade, esse lançamento do programa. Me sinto muito mesmo, muito honrada por esse convite. E quero desejar para você, né, sucesso, assim como para o Posto Graal. Então, a união, né, da ABNTV e com as suas ações inovadoras. E o Graal também, mostrando toda essa identidade com cada território em que vocês constroem esse espaço. Né? A Zezé, a Cássia. Então, muito sucesso aos dois. E também quero agradecer, né, esse pessoal que nos acompanha hoje. As pessoas que fazem parte da minha história, da minha trajetória, não só profissional, de vida, né? Porque a nossa vida é essa. Quando você falou, leva suas amigas, eu trouxe minhas amigas, e minhas amigas são minhas colegas de trabalho também, né? A minha filha, a Mariane, que está aí, a Mariane com a Flavinha. Olha, levanta a mão, ninguém conhece você, olha lá. Então, né, de coração, né, a todos, de coração mesmo, que eu agradeço e que cumprimento você e desejo mesmo, né, todo sucesso a você, ao Plínio, hoje representando a Rede Graal. Obrigado. Bom, então agora chegou o momento que eu quero convidar à frente aqui a Zezé. Por favor, Zezé, proprietária aqui, palmas para a Zezé, a Cássia. Vamos encerrar o programa aqui. Zezé, por favor. Zezé, nós estamos muito felizes de estar aqui hoje estreando Boa Prosa. Pessoas maravilhosas aqui. Essa pessoa lindíssima aqui que é a Bel. Muito obrigado. Eu é que agradeço a presença da Bel, do meu amigo Plínio aqui, você, todos que estão aqui, que realmente nós ficamos todos emocionados com você, Bel. E agradeço a presença de todos, nós estamos aqui, ó, à disposição de vocês, né, para oferecendo tudo que vocês acabaram de ouvir aqui, né? Uhum. A Rosa que está aí, que fica no dia a dia, eu não estou aqui todos os dias, mas ela representando a gente aí, trabalhando aí, e é isso que nós temos para oferecer para vocês. Muito obrigada. Muito obrigado, né? Gente, são pessoas, são empresárias, a Cássia, a Zezé, o senhor Antônio Alves, toda a família Grau, são pessoas que geram muitos empregos. Aqui na cidade de Ourinhos, quantos empregos? Mais ou menos, Rosa, 80 postos de empregos aqui. Então, são pessoas que merecem nosso respeito, né, a nossa colaboração, vindo aqui com as suas famílias, seus amigos, porque eles geram empregos e não são poucos, né? Então, queria agradecer a você, Cássia, muito obrigado por nos receber em sua casa, Zezé, Plínio. Ela falou que foi um prazer receber a Belcos aqui, que está emocionada, e a Belcos acabou de ganhar um vinho. Nós vamos encerrar o programa de hoje. Que maneiro, hein? Com palmas! Vamos lá? Muito obrigado pela participação. Bom, pessoal, eu quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado pela atenção que vocês nos deram hoje, tá? E gostaria muito, ficaria muito orgulhosa que dentro de uns 20, 30 dias a gente vai começar com os eventos. Todas as sexta-feira a gente vai fazer uma noite aqui, né? E eu gostaria muito que a minha primeira noite eu vou procurar me comunicar com vocês na prefeitura e gostaria muito de vocês serem meus primeiros na nossa primeira noite do evento, ser os nossos convidados aqui para nós fazer um barulho na sexta-feira, porque toda sexta-feira a gente vai fazer um repiauzinho aqui na Graal Ourinhos, esse bate-papo, né, que o Abner vai estar presente uma vez por mês, mas eu quero agradecer muito, fiquei muito satisfeita com vocês, tá? Muito obrigada a todos, os que eu não conheço, o que eu tive o prazer, o privilégio de conhecer agora. É como o Roberto Carlos fala, né? Que prazer ter vocês aqui. Obrigado. Oh! E nós vamos encerrar o programa Boa Prosa Graal, tomando um vinho aqui da terra dos Alves, da família do senhor Antônio Alves, da família Graal. E é claro, um bom vinho pede uma boa música e pede uma boa companhia. Muito obrigado pela sua presença, pela sua participação. E até o próximo programa, se Deus quiser. Muito obrigado, gente. Fica aqui o Boa Prosa.
Oba! Viva! Viva!